Empresari Timuruan Maritu Gamboa nebe honaran konye sidu bandidu kualidade iha tersa semana ne hasoru malu ho Presidente Republika Zuzé Ramzorta ho dikulia konaba atividade apoio sosial nebe durante ne Gabineti Apoio Sociedade Civil Presidência Republika Halo. Ramzorta hatetem ba oin se kontinua servisu hamutu ho empresari Timuruan ne ho difo apoio ba ema vulnerável no deficiência iha railaran. Oin hau simo marito, bandido qualidade, só para o Macuso, a Caracolia, só para agradecer apoio que ele foi ao programa social, presidência União. E, claro, presidência, o orçamento, o presidência União, tal ajuda, mas o setor privado, teníamos, beliu a nação, marito, bandido, qualidade, companhia, com apoio. E vamos continuar o serviço mútuo. E da Ruma, se é o Bele, cara e glória, marido, a Rai Ruma, nessa Indonésia, que é a China, que é a Coreia do Sul, ou para Emiratos Árabes, Dubai, ao Celuri, para apresentar a minha, é uma businessman, sirena, vá. Maritu Gamboa hatete nia sefo apoio necessidade básica ba Gabineti Apoio Sociedade Civil Twirkbit nebe iha. It hari aktividade senyor presidente nia balu nebe liga ho aktividade sosial sir. Tamana ita mai kulia muso senyor presidente sobre buat balu nebe ita persija fotulun ita fo azuda buat balu nebe ita persija hanya sa apoio buat simple suang rumah nebe ita bele fo ita fo hauna ni dana ma ko bele hato antes ne maritu mos fo ona apoio ba ema nebe mori so kondisan vulnerável no fo bolso estudo ba ema nang hitu. Bem-vinda Simenes, GMN.